tudo bem? Quem fala com vocês aqui é o Wallace. Deixa o like, se inscreve no canal. Só minha prima ali, ó. Ué, o que tá acontecendo, senhor? E aí, priminho? E aí, o que você veio fazer aqui, velho? Ué, você não me mandou uma mensagem, sabe? É verdade, eu te chamei pra fazer um vídeo. Toma essa merda aqui. Não xinga, por favor. No YouTube não contenha palavrões. Ah, eu venho te chamar. Como que eu caí, velho? Eu também não sei. Caindo com a bunda. Com a perna, com o corpo. Então, pessoal, Cocô. Então, eles têm que fazer o quê? Se inscrever no canal e dar o like. Eles têm que fazer o quê? Se inscrever no canal e dar o like. Aê! Nossa, sabe até cantar, velho. Pode ir pro The Voice Brasil Kids. Então, é porque vocês me perguntam, ah, Wallace, por que você tá com uma marreta, um martelo na sua mão? Então eu vou explicar porque eu tô com o martelo na mão. Porque a Isabel tá rindo. É porque hoje o vídeo é de instruções no mato. De quebrar tudo no mato. Então hoje o meu tio doido, Pablo, que você tá assistindo agora, Pablo, foi você mesmo. E eu vou mostrar pra toda a galerinha o que você fez. Olha, ó, Isabel, você viu? Você não viu, né? O que o meu tio fez, né? Não vi. Vi, Isabel. É porque você... Ai, velho, tá claro em mim, velho. Mano, por que eu chamei ela pra gravação? Olha o que ele fez com a televisão que tava aqui no mato. Pois é, Deus me livre. E você tá sorrindo igual uma doida. Ó, um vídeo aqui. Pessoas não fazem isso. Tô fazendo isso porque eu sou doido. Nossa. É que isso daí é cocô de neném. Eu pesquisei no YouTube. Pessoal, Para que eu peguei cocô de neném. ela pegou cocô de neném. Agora você vai ver, mãe. Não, para. Por favor. Para. Você volta aqui, mãe. Por favor, para. Para nada. Para. Para nada. Não, para. Eu vou estragar o seu vídeo, eu acho que é melhor você correr. Não. 2, 3. Pessoas, o vídeo era de destruir as coisas, mas deu um pouco errado. Ah, eu não fiz nada, velho. E ela quer me bater. Ela é doida. Mano. Ah, não. Não, para. Ela me sujou todo. E você a minha calcinha. Não pode falar essas coisas aqui. Que feio. Agora é melhor você correr. Para. É para seu vídeo. Ah, fica quieto. Porque, pessoal, tem uma coisa que ela gosta muito de caçadores de lenda. E eu acho... Caçadores de lenda. E hoje a gente vai fazer essa bosta. A gente vai fazer os caçadores de lenda nessa casa. Nessa fazenda, né, na verdade. E, velho, eu tô com medo de tipo, ter alguém pra lá. E somente eu tenho 9 anos e ela é 6. Entendeu? Tem uma diferença muito grande, velho. Porque a gente é criança, vai ter um adulto lá com uma arma gigantesca. Você quer participar? Não quero. Ela já entrou, velho. Pera aí, eu vou dar uma mijada aqui. Vou até gravar pra lá. Ai, meu Deus. Então a gente vai... Então a gente vai... Você falou que eu ia segurar a câmera.
Ah, verdade, pessoal. Ela vai gravar, ela vai pegar a câmera e me gravar. Então pode gravar. Boa sorte. Tá gravando direito? Tá. Grava eu. Então, pessoal, não fazer isso. Isso daqui é só besteira nossa mesmo. Vamos sair daqui. Espera, bora disfarçar porque tem ele grava ele, os cachorros dele. Para de Gravar não. Nossa, vamos sair daqui, eu não vou ficar aqui mais não. Faz um cara de palhaçada. Não, Alice, eu não quero ficar aqui. Não. Tu tá perto de mim. Não, mas mamãe não deixa, ela vai brigar comigo. Espera. Só vamos ver. Ai, não. Aí. Pessoal, se esse vídeo tiver 10 mil likes, eu vou entrar dentro dessa casa. Se inscreve aí no canal pra ficar legal. Que não é Lucas Neto, não. Então, pessoal, Tá bem? vem pra cá. Não vou entrar. Vai, entra. Logo que eu vou sair daqui. Pessoal, nós só vamos ver como é que tá a casa. A gente vai ver por ali, ó, porque lá tem um espaço. Vem, Isabel, logo, vem. Rapidão. Aqui, ó. Não, rapidão, só vamos ver. E nós sai correndo, vem. Essa bosta, gente. Nossa, velho, eu tô com medo. Isabel, eu tô com medo. Vem logo, vem comigo. Rápido. Tô com medo, mano. Por que eu tô fazendo isso, velho? Ó, tem uma barraca ali, mano. Olha lá, tem uma barraca. Tô com medo, velho. Nossa, não vou sair daqui. Se esse vídeo bater 100 mil likes, eu volto aqui. Aí, se inscreve, tá? Se inscreve pra fortalecer o canal, os vídeos que eu vou postar. Se vocês deixarem muito like, eu vou saber que vocês estão me ajudando pra eu gravar mais vídeos assim. Beleza? Ai. Mas o problema aqui... Vem cá, pega a câmera. Como é que eu vou passar? Pega a câmera. Tá bom, valeu. Oi, gente, eu sou a Aline. Olha onde você deixou o martelo. É porque eu joguei. Pode me gravar aqui, João.